Bem-vindo ao meu vídeo. A gente vai fazer o palácio. Mas eu acho que talvez eu vou ter que mudar a party, porque realmente a parada vai ficar meio séria, tá ligado? Eu tô pensando quem que eu deixo. Talvez eu deixe a Metista e deixe o bagulho de sorte pra ela. Porque acho que dela também tem sorte. Ai, velho, tamo numa situação meio fraco. Vocês vão ver que os bichos daqui estão muito bombados. Não tava vindo a palavra na minha cabeça. Nossa, deu bom. Mas foi cagado. Vou dizer pra vocês. Tinha chance de dar muito errado. Oh. Insta, por favor. Não deu insta. Posso dar uma eletrocuta ou não posso guardar? Ou eletrocutar o cara mais chato. Viu? Olha a vida que os caras estão tirando, mano. Eu sei que a Metis não é o exemplo de vida, mas... Oh! Me soou, velho. Tá. Na situação que estamos... Os caras estão muito parrudo, velho. Eu também não tô acertando nada. Nossa, eu errei todos os críticos. Todos. Tá, calma aí. Vamos fazer... Vou botar um capacetinho nela que tá foda. Tá, vamos fazer certo dessa vez. Ó, nossa, é muito no finalzinho, velho. O problema é que, né, maldiçoei minha partida com isso. Não, passava. Tá, eu tenho bagulho de curar ali se eu precisar. Tô safe. Caraca, deu muito dano, velho. Não. Vou dar o cura do prisma. Porque realmente tá... Vai ser complicado essa sequência de batalhas. Tá. Pior que eu tomei muito nessa partida porque eu fui burro, né? Essa é a verdade. Não deu certo o que eu queria fazer. O plano era tentar acertar o crítico e com isso eu conseguia ganhar. Tá, sou eu, né? Tá. Subiu de nível. Boa. Tem um curso aqui, eu vou usar porque tá todo mundo meia bomba. Ambush. Tome só um lado. Tem um cara alvo pra executar. Não tem problema que eu vou tomar um sacode. Tá.
Que situaçãozinha, hein, gurizada? Batalha que vai ser tudo crânio crescendo, né? Tá, acho que esse é o plano. Eu já vou ativar uma pipoquinha, velho. É batatinha, nem é pipoca. Ah não, eu quero a batatinha. A batatinha hype, não a batatinha broxa. Cadê a batatinha hype? Aqui, a batatinha hype. Tá, Fukuno tem shield, tá safe. Não quebrou o shield. Fukuno sempre foca na minha letícia, velho. Sim. Só não ser ruim. Aí eu sou ruim. Pronto. Agora a gente finaliza esse aqui. Parece que eu perdi como funcionam os críticos, mas parece que não tô aceitando nada. Boa. Dá pra dar mais um daninho aqui. Quase. Deixar ele quietinho. Todo mundo com uma vida boa, full life. Aí, essa batalha foi bem boa. Sair com full life. Bagulho. Não é pra direita. Ele é pra direita que eu vou apanhar. Ó, eu já tenho uma fusão. Troquei 6 por meia dúzia, vocês perceberam, né? Que eu recuperei um de energia pra gastar um energia de novo. Deu tudo errado. Nossa senhora. Tá, então tá de boa. Nossa, mas o quanto deu errado não tá escrito não, vai só avisar. Foi. Quase que eu cancelo duas vezes. Vamos de Rainbow. Putz, mas é. Tem que gastar um controlezinho porque eu esqueci de editar ele. Tá de boa. Beleza. Perfeito. Cortado aqui no centro. Só sacanagem. Eu esqueci. Nossa, mas o quanto essa fusão foi macetada não tá escrito não. Será que eu volto sem os dois? Eu sei que eu vou voltar com dois pontos de vida. Ah, não volto com dois pontos. Deu bom.
Vou usar o menino. O menino é a solução. Tá, peraí, deixa eu dar uma reta na real. Deixa eu ficar quietinho antes que ele me atrapalhe mais. Tá, e vá. Casta o shield. Perfeito, termina a turma. A gente vai ficar meio que nessa agora. Putz, eu esqueci que ia aumentar o preço. Putz. Preciso de uma carambolinha. Pra pelo menos derrotar um deles. Tem que acertar esse aqui crítico, se possível. Eu tô sentindo que tá meio foda. Boa. Terminar. Deixa ele quietinho, por favor. Por favor, não me dê dano. Terminar. Minha vez, porque não pode atacar a graça, viu? Amém. Beleza. Falta só acertar os críticos. Ok. Agora a gente dá um choquinho. Não é que a gente nem ia precisar. Mas por via das dúvidas, a gente sempre coloca. Não estou muito confiante. Porque eu já tô vendo sacode. Pronto. Boa. Tem uma lojinha. Lojinha. Vem, uf. O problema é só se ficar começar a vir ambush, tá ligado? Tipo agora. Ficar tomando muito ambush é cruel. Olha a vida que eles tiram, velho. Que bagulho sobrenatural. Vai mandar o fone aqui? Não, mandou curas. Eu vou ter que mandar o cura agora. Beleza. Vamos fazer o de sempre. Perfeito. Round perfeito de mineração. Quanto a bateria de celular? Você com você. Você deixa esse cara parado, por favor, que ele é muito chato. Até que eu caí errado pra começar. Nossa, que dano gostoso. Pérola macetou nesse dano. Vou mandar o Fonk ou vai mandar o Curas? Mandou o Cura. Ok, o Barateias. Vai todo mundo tomar bastante. Mais umzinho. Perfeito. Agora a Pérola só finaliza os caras. Pelo menos tem o Fonk ali ainda no campo. Acertar crítico é bom. Ele vai conseguir terminar a batalha sem ele me
me bater. Boa. Bem, eu vejo vocês no próximo vídeo, senão vocês vão ficar muito confusos e vai dar pra ver. Tchau, tchau.